Fala galera, Frota na área. Muita gente que começa aqui no History se depara com esse contadorzinho e muita gente não sabe exatamente do que se trata. Então, isso aqui é o pacote de presença. Cada uma hora que você fica logado no jogo, em qualquer mapa, fazendo qualquer coisa, o contador tá rodando e se você não tem VIP, você vai ganhar um ponto. Se você tem VIP, você ganha pontuação dobrada. Com esses pontinhos, você compra o pacote de presença, que é meio que um gacha ali gratuito que o servidor te fornece. E aqui na descrição do ovinho do pacote, ele te dá as chances do que você pode tirar ou não. Muita gente reclama que nunca conseguiu tirar um pergaminho de arma, uma armadura mais 9, nem um pergaminho mais 8, nem um moroninho suculento, que diga-se de passagem, é muito útil em alguns estágios, em alguns conteúdos do jogo. Então vale a pena você farmar isso aqui. Mas antes da gente continuar com a premiação, não se esquece de me seguir nas redes sociais, procurar lá no Instagram, @frotagameplays, para você saber quando que eu vou abrir live, quando que eu vou dropar vídeo, faço sorteio por lá também, eventualmente. É uma forma de você ter um contato um pouco mais próximo com o canal nesse momento fora de tela. Agora, por que que eu particularmente gosto de deixar meu personagem logado aqui no History 24 horas por dia para farmar esses pacotinhos de presença? Também te digo, é muito bom para você portar Blue Herb ou Red Herb, isso aumenta muito o teu dano, vale muito a pena. E para você portar também para ter HP SP, não é nada mal, principalmente nos momentos iniciais do jogo ali que você tá sem hops, tá sem Zen, tá sem pote, então isso aqui é interessante. Mastela eu uso para vender no NPC, para ter Zenis. Caixa de ervas para portar Blue Herb e Red Herb. Furo físico e furo mágico dispensa apresentações. As comidinhas, que elas vêm aqui a 5% basicamente. Eu também vendo no NPC para conseguir zenis, então calda, salada, vinho de mastela, pão de carne, asa de morcego e panqueca de lute. Caixa de mastelas vendo no NPC para pegar zenis. De HP e de SP também dispensa apresentações. Manual de campo eu particularmente não uso, mas eu deixo na cafa aí porque não faz mal, né? Poção da recuperação, eu guardo algumas e eu coloco outras no market para usar, mas geralmente eu pego mais do que eu uso, então eu sempre consigo vender ali um pouquinho, vendo por um hops mesmo. Doce mágico de vez em nunca eu uso, mas eu guardo, vai que algum dia eu preciso. Galho sangrento, você pode tanto vender por hops quanto usar. Aí vai da escolha da pessoa. E o espelho convexo também, dependendo do conteúdo que você faça, é muito interessante. Lembrando que aqui no History, carta de MVP só dropa do MVP mesmo do mapa. Então, se você quiser dropar uma carta específica, é sempre interessante você ter ali um pequeno estoque de convexo para você chegar com mais facilidade no bicho, para você evitar a concorrência desnecessária. Ah, agora eu entendi! E, como eu falei no comecinho do vídeo, você tem aqui os prêmios especiais: moranguinho suculento e pergaminhos, mais 8 e mais 9. Isso aqui vale até que um dinheirinho bem legal, eu devo dizer. E como a gente sabe que vocês se amarram num gacha, vocês reclamam tanto do gacha, mas vocês adoram gachazinho, que eu tô ligado. Eu peguei aqui o Mecha, porque o Mecha tem capacidade de peso alta, tem um carrinho, eu tô aqui com encantamento no mid que aumenta também a capacidade de carga, então Mr. Pesos em uma parte. Estou aqui com 1.000 pacotes de presença e vamos ver o que que eu consigo com 1.000 pacotes de presença. Uma coisa interessante também que eu quero pegar, eu vou deixar o meu personagem zerado na questão de zenis. Vou colocar aqui, ó, 4, 9, 6, 4, 2, 3, deposit. Legal? Como vocês podem ver aqui, ó, estou absolutamente zerado de zenis. Então a gente vai ver o que que eu consigo pegar de drop especial, o que que eu consigo pegar para potar e quanto de zenis eu consigo fazer nessa brincadeira também. Antes da gente começar, quero te fazer um convite especial para você curtir esse vídeo, se inscrever no canal caso não seja inscrito, fazer a boa pra gente, mandar pros amigos, fazer a braba, tentar ali fazer esse estudo científico, estatístico de o que que dá para pegar com 1.000 pacotes, o que que não dá para pegar. E também, se você gosta do meu conteúdo, se você quer ver o canal crescer, se você quer apoiar e contribuir diretamente para o crescimento do canal, eu te recomendo a fazer parte do clube de membros. Você tem benefícios, você ganha acesso a conteúdo exclusivo, conteúdo primeiro do que todo mundo, sorteios somente para clube de membros, Discord exclusivo do clube de membros, onde eu fico jogando o dia todo, jogando outros jogos, chega lá para trocar uma ideia comigo e tal, quiser perguntar alguma coisa, se eu souber responder. Você também ganha esse visual exclusivo, que é o hat do comissário, que na minha opinião é o hat mais bonito do jogo inteiro. E o mais importante de tudo, você tá fazendo desse sonho um sonho possível.
E por falar no clube de membros, eu não poderia deixar de agradecer ao Cleidson Oliveira, Fizanal, Patrick Albino, Roberto Jandaia, Romário Batista e ao Mitologic e ao Buda por fazerem parte do clube de membros no nível de apoio Fala Galera. Vocês são... Mano, na real. Se eu pudesse, eu daria 10 mil ovinhos todos os dias pra vocês roletarem aqui só pela graça. Peraí, eu acabei de falar que eu ia dar meus ovos pra vocês. Lá ele. Aí ele falou, mano, tu é gay? Eu falei, não, tu que é gay, tu que deixa. De qualquer modo, sem mais enrolações, vamos ligar o autoclique aqui e vamos fazer a boa, vamos fazer a braba. Ó, abri aqui já um pouquinho menos de 600, peguei aqui peso, vamos transferir as mastelas e, sei lá, as comidinhas. É, vamos transferir aqui as comidinhas também. Pronto, estamos com metade do peso, 39%. É, acho que tá de boa, vamos continuar. Bem, faltaram 76 aqui, enchi o peso de novo, quase 96%, e o meu carrinho também tá lotado. Como eu quero fazer tudo certinho, tudo bonitinho, eu vou me enviar Rodex. Vou colocar aqui, ó, cadê? Enviar Rodex. Jota Ragnarok, Meister, beleza. Vamos colocar... Ih, eu tô sem Zen, que legal, não vou conseguir me enviar Rodex, bacana. Animal, burrão! Bem, de qualquer modo... Vamos partir do princípio aqui, ó, que eu estou com 300 furo mágico. Furo mágico daí bastante peso, então vamos colocar aqui, depois a gente vai se lembrar desse número. E aqui eu acho que eu consigo já, só com... faltou só um pouquinho, só uns 60. Calma lá, campeão. Pão de carne, semente. Beleza. Então aqui, o que que deu pra gente pegar com 1000 pacotes de presença? Vamos logo pro mais importante. Um pergaminho de armadura mais 8. Nada mal. Vamos bater um WS aqui, ó. Arroba WS6233. 4K de hops. Que merda, hein? Eu poderia ter pego mais 9, não. Moranguinho suculento, não peguei nenhum, infelizmente. Peguei 19 espelhos convexos. Absolutamente nada mal. Nada mal mesmo. 19 espelhinhos convexos, ok. Como eu falei mais cedo, eu peguei no total 375 porções do furo mágico. Eu não vou nem bater o catálogo disso aqui porque eu particularmente uso. 110 porção da recuperação. 105 doce mágico. 275 e 200 poção de GSP e GHP, respectivamente. Muito bom, muito bom. 2.310 sementes de Ig. A semente de Ig você vende ali de 1 a 2 hops, dependendo do dia. Então vamos dizer que aqui tenha mais 3K de hops, nada mal. Profisco, talvez um hops também, mas eu vou guardar porque nunca se sabe quando vou precisar. Galho sangrento, peguei 8. Quanto é que tá valendo um galho sangrento hoje, no dia que eu tô gravando esse vídeo? 12.103. Olha aí, ó. 200 hops, ó. Então, peguei basicamente 200, 250. Vamos dizer que eu peguei uns 2K de hops nessa brincadeira aqui, de galho sangrento. Se eu for vender a 250, que eu sei que vende. Eu já vendi esse valor.
manual de campo meio que tanto faz, comidinha, mais tela. Caixa de ervas, a gente usa isso aqui pra potar, como eu falei, Blue Herb e Red Herb. Se tu potar usando a semente de Ig, isso aqui dá um belo de um lucro, mas aí você vai ter que ter um Puriporter e tal, vai ter que fazer, saber certinho como é que faz pra potar, não é muito da minha alçada. E uma coisa que a gente pode mensurar diretamente é a questão do Zenith. Isso aqui a gente guarda, porque eu vou botar na minha lojinha daqui a pouco pra vender. Pecado Pix, frota, tá aí? Tome, mas eu tô gravando vídeo, já eu falo contigo. Vender, todo o resto, beleza. Estamos aqui com o personagem de superfaturar, nível 10, legal. Será que eu consigo colocar tudo aqui? Não consigo colocar tudo aqui, infelizmente. A Mastela eu vou botar pra vender por último, então... Vem pra cá, Mastela, vem pra cá. Só de comidinha, deu 9kk e 300, bem dizer. Negociação completada com sucesso, legal. De mastela, eu não sei se eu vou conseguir pegar todas as mastelas. Não vou conseguir pegar de uma vez, né? Porque deu bastante. Mas vamos lá, vamos vender tudo que dá pra vender aqui. Ó, 18kk, só nessa... Esse primeiro tiro. E aí a gente vende de novo. Mais 12kk, então deu basicamente 31kk de mastela, 9kk de comidinha, fiquei com 40kk no total. Eu sou rica! Sem contar com o profit que eu fiz, que eu peguei galho sangrento, eu peguei o pergaminho de armadura mais 8, peguei o resto das paradinhas. Então vamos dizer que com 1000 pacotes da aventura, tu vai tirar ali mais ou menos os teus 5, 6k de hops, vendendo as paradas direto na loja. E ainda vai ganhar um pouquinho de Zenith substancial, sem contar com as outras paradas que tu pode usar e vender também. Que é o caso da Blue Herb e da Red Herb. Pessoal, o vídeo de hoje foi isso. Comenta aqui embaixo o que você acha. Comenta aqui embaixo se você tem o costume de deixar o seu personagem logado para farmar pacote de presença. Se você consegue muito profit com isso, consegue muita pot. Novamente, não se esquece de curtir esse vídeo, se inscrever no canal caso não seja inscrito. No mais, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.